É uma festa muito boa, né? Eu tô achando muito importante. Cada dia a população mais aumentando, né? Para mim tá ótimo. Isso aí dá mais força, mais talento, né? Mais desenvolvimento. Muito importante isso aí. Uma boiada ligeira, a pionzada também não tá muito ruim, mas também não tá muito bom, né? Mas vai indo, é isso aí. Na minha opinião, ele superou inclusive o rodeio do ano passado. A estrutura, né? A organização, os shows, então nem se fala, né? Shows top, né? Só show bom mesmo. Pelo jeito o pessoal tá gostando pra caramba, né? Então assim, eu acho que o trabalho do prefeito, da organização, de empenho mesmo pra trazer essa festa, a gente vê que cada ano tá melhorando, cada ano tá evoluindo. Eu acho que veio pra ficar como festa tradicional de Alto Garças. O rodeio no Mato Grosso, o pessoal gosta muito, e Alto Garças me surpreendeu, porque eu não achava que o pessoal gostava tanto de rodeio. Eu morei numa região em Minas que tem muito rodeio, sul de Minas. E aqui o pessoal me surpreendeu, porque o pessoal gosta. Né? Então eu acho que vai ser uma festa que não tem como voltar atrás mesmo. Agora é pra valer. Essa super festa maravilhosa, desde quando eu vim aqui em Alto Garças, esse é o melhor rodeio. O Xalita, a parte de toda a organização, estão de parabéns. O professor Claudinei, a vice Angelita, todos estão de parabéns. Estrutura sensacional, maravilhoso. E ainda falar que a entrada é gratuita, né? Sensacional, sem palavras. Só gratidão. O pessoal de Alto Garças também recebeu uma estrutura dessa. Tem muito bom mesmo.